Bom, e o uso da inteligência artificial tem impactado a rotina dos produtores, das indústrias alimentícias e o consumidor final também. Com essa tecnologia, os produtores passaram a ter mais qualidade com os processos automatizados e diminuíram suas perdas e ganharam a valorização dos seus produtos. Para falar, então, sobre essa tecnologia, eu converso agora com o diretor de operações da Engineering, Rodrigo Brício. Oi, Rodrigo, bom dia, bem-vindo aqui ao nosso Bem da Terra. Acabamos de ver aí uma ferramenta, né, que o Mapa disponibilizou há pouco, unindo aí todas as questões de auxílio ao produtor rural, e a gente traz várias iniciativas privadas também aqui às quintas-feiras. E como é que vem essa inteligência artificial permeando um mercado tão importante que é da indústria alimentícia? Bom dia para você. Olá, Renata, bom dia. Realmente, a inteligência artificial hoje, ela está, de fato, acelerando todo o processo de industrialização, né? Isso permite com que a gente diminua a distância entre o produtor e o consumidor final, trazendo mais conhecimento do processo e diminuindo as perdas, como você mesmo disse, Renata, criando mais padrões, padronizando o produto que chega à mesa do nosso consumidor e diminuindo ainda mais as perdas, desde o consumo indevido de defensores agrícolas, onde hoje se aplica, a gente sabe que se aplica aí como um todo, de uma forma generalizada, assim como você tem hoje imagens de satélite que podem trazer o benefício de dizer exatamente aonde você deveria aplicar os fertilizantes e os defensivos. Levando isso para a indústria, onde nós queremos ainda mais padronizar e diminuir as perdas dos produtos e otimizar a qualidade do alimento que chega ao consumidor, nós com a inteligência artificial conseguimos prever aonde exatamente está acontecendo um determinado problema, né? Com isso, a gente consegue melhorar, inclusive, as máquinas que processam os alimentos, uma vez que os padrões melhoram através da inteligência artificial. E o objetivo final disso tudo é você atuar no âmbito regional, nacional e até mesmo melhorar as nossas exportações com base na qualidade e na eficiência da distribuição do alimento. Exatamente. Essa aceleração, esses processos, né, vem acontecendo de uma medida bastante avançada na sua avaliação ou poderia avançar ainda mais? A pandemia trouxe esse avanço. Qual que é a sua avaliação pessoal? Eu digo que hoje nós estamos na fase do conhecimento. As indústrias estão, de fato, investindo bastante. O investimento está vindo não somente de fora, mas as grandes indústrias nacionais estão procurando conhecer melhor onde estão as perdas, onde estão as necessidades de melhoria. E, com isso, a inteligência artificial ela começa capturando, em todas as etapas do processo, o conteúdo necessário. A partir desse momento é que a inteligência artificial começa a trabalhar colocando a previsibilidade e o indicador de onde, de fato, deve ser investido e atuado. Perfeito, então. Como que fica hoje esse cenário, né? A gente está enfrentando realmente esse momento bastante delicado, não só para o leste europeu, mas para o mundo todo. De alguma maneira interferiu, digamos, nessa questão de mais celeridade com a tecnologia ou ainda não teve essa implicação muito forte? O que você acha? Eu entendo que interferiu e acelerou, tá? Porque a inteligência artificial, principalmente, um dos grandes benefícios é acelerar a adaptação. Por quê? Porque ela traz elementos novos e mais rápidos para o conhecimento, tanto do produtor quanto da indústria, para tomar decisões mais rápidas. E, com isso, você consegue adaptar a eventos externos, como, por exemplo, a guerra, a pandemia. Então, isso despertou, tanto na indústria quanto na agricultura como um todo, pecuária e todo o processo
principalmente de distribuição, o interesse em investir em inteligência artificial. Perfeito, então. Muito obrigada, viu, por sua entrevista aqui. Falamos em outras oportunidades. Ótimo dia. Obrigado, Renata. Um ótimo dia.